vai mostrar pra vocês sobre tarrafa, né? Pescaria. Pois é, tô com uma tarrafa aqui da malha. Malha 7. Né? É, a gente vai tarrafiar numa laje aqui. Vou descoxando a fieira. Dessa forma descoxa a fieira. A gente joga a ponta dela lá e vem puxando assim. Ela vem descoxando. Isso é bom pra não enrolar a tarrafa, né? Agora, o sistema aqui pra jogar uma tarrafa é tu botar no pulso, né? Fazer um laço aqui, né? Ela já vem com... fazer um laço e fazer outro laço. Pode fazer três uma vez pra garantir. Vem... fazendo essa forma aqui, ó. Vem descoxando a tarrafa também. Ela tá descoxada, mas se tiver descoxando aí, ó. Olha a tarrafa. Olha... beleza? Sabe quantos quilos tem essa tarrafa, Bill? Ah, tem uns 11 quilos. O que eu tô vendo aqui é malha 7, é isso? Isso. Ela pode ver que ela enrola, que quando ela tá seca, ela enrola. Ela enrola quando tá seca. Aí tem que dar uma molhada. Quantas braças são, Bill? São 16 braças. Na boca, né? O chumbo não. Ó, acho. A corda? A parte da corda ali do chumbo ali, coloca na boca. Aí. Vai fazendo assim com a mão, abrindo a tarrafa. E aqui ele jogou, segundo ele, que ele tem a experiência aqui, tem uma laje aqui na parte de baixo aqui, e é bom para tarrafiar aí. Eu gosto muito de tarrafiar na beirada, né? Aí eu vou lá perto de pedra também, na beirada da praia, tarrafeio para pegar peixe. Ele gosta de vir aqui porque ele tem a embarcação dele, como vocês podem ver. E aí ele já vem mais a parte de baixo aqui. Foi na tarrafa, mas não bateu nada. Não bateu. Ó, não bateu nada. Mas se vocês observaram ali, ele puxou devagar. Foi fechando a tarrafa aos poucos, porque a tarrafa abriu, né? E com isso, como vai puxando a tarrafa, vai se fechando. Se tiver peixe, o peixe vai ficando dentro da tarrafa. Ficando dentro da malha ali, do rufo, né? Olha aí, a tarrafa abrindo. Então, quando ele deixa afundar, segundo ele, tem o quê? Uns 12 metros de profundura aqui, Bill? Não, menos. Menos? 4 metros. 4 metros. Então afundando. E aí vem puxando, né? Aqui parece que não tá na laje. Eu tô sentindo a pedra. É, pela tarrafa ali, a gente pode observar que vem um pouco de lama. Então a laje não é bem aqui. Bateu. Bateu? Bateu. Ó, então já vamos ter o privilégio aí de ver um peixe ele puxando, hein? Na tarrafa. Ele falou bateu ali porque dá pra sentir, tá? Nessa corda aí, pra quem não conhece, dá pra sentir o peixe puxando assim. Então dá pra sentir o peixe. Vamos lá. Pode ser que, como é malha 7, ele pega peixes maiores. O que pode ter sido batido ali, sentido peixe. O peixe podia ser um peixe menor que saiu pela malha. Ou o peixe acabou batendo por fora da tarrafa onde ele tarrafiou, né? E aí não veio. Agora soltou um peixe aqui.
Então a princípio tarrafiar é assim. A gente vai indo no outro local lá pra continuar mostrando pra vocês. Finalizar aqui com a tarrafada, com a tarrafa, né? Porque foi mais para estar mostrando para vocês como funciona jogar tarrafa para pegar o peixe, né? E essa malha é malha para mais para peixe maior, né? Malha 7, então ele não pega peixes menores, pega peixes maiores. Então é isso aí. Agora a gente vai finalizar aí o vídeo aí e vamos encerrar a pescaria aí. Valeu, pessoal. Abraço. Até o próximo vídeo aí. Tchau, tchau.